Tá testando, tá gravando? E aí, ligada? Aqui é o Máscara Novaes ao vivo aqui pra vocês aqui. Hoje eu vou mostrar a minha queridinha. Vou mostrar a verdinha, a besouro verde, a mascarita, a duas rodas, como é, verde? Green. Duas rodas green, né? Vou mostrar ela. A sensação do Máscara. Que demais! Retas, né? Vamos lá, negada. Vamos essa mal vida daqui. Que de lindo! Ah, que demais! Vamos lá. Galera, essa moto aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui hoje o que que ela tem, qual o segredo dela pra ser tão doida e enrocada pra vocês. Vamos começar pela parte do guidão. Tá aqui a moto aqui. Olha! Olá! Dê um alô pro pessoal aí. Máscara, você... Por que você guarda a cor verde? Porque lógico que é a cor do Máscara, né, meu filho? Máscara, mas a cor do Máscara é amarela, a roupa. Não, mas ele é verde, é a cor da pele. Que demais! É! Vamos lá. Ó, galera, ó. É o seguinte, tá aqui, ó. Vamos começar pela parte do guidão, né? Começar pela parte do guidão. Já falei de marrojo. Galera, ó, o guidãozinho, você pode ver. Aqui, ó. Guidãozinho, tem esse guidão aqui, né? Tem um alongador de mesa. Botei o burrinho, é de CRF. Da 230, tá aqui o burrinho da CRF, né? 230, né? Tem um burrinho, botei manezinha nova. Agora vamos partir pra parte da frente. Essa parte aqui agora, ó. Essa frente, na verdade, de titã. A frente dela de titã, a frente dela de titã. Titã, ó. Você pode ver, ó. Freadiço, titã também, né? Da 2000, né? Botei essa frentezinha. Por que, Márcio, você botou essa frente? Eu botei essa frente porque aqui a outra, a original dela, tá estourada já. E era pequenininha. Aí já tá estourada. E não tinha mais aquela peça pra vender na internet, né? Aí eu, não, quer saber uma coisa? Como eu gosto de dar uns RLzinho, né? Virar a roda pra frente. Eu vou botar uma suspensão logo boa. Vou botar uma suspensão de titã logo. Aí o Maicon lá da MDR assim, Maicon, eu quero uma suspensão de titã. Me ajeite aí. Pronto, ele arrumou. Tá aqui a frente aí, ó. A frente. Tem agora a mesa. A mesa da estrada 200. A mesa, né? Da estrada, né? Por que que é da estrada? Por causa do quadro. O pescoço dela não aceitou a mesa da titã. Ela não coube já. Só aceitou a da estrada 200. Outra modificação na moto. A mesa e a suspensão, né? A suspensão. Aí ficou boa. Não mentir pra vocês. Ficou boa demais, né? Os RLzão aqui é invocado mesmo. Esse burrinho da CR 230 aí que é show. Assim, vamos deixar o motor por último. Vamos para as rodas agora. As rodas, galera. Tá aqui o pneuzinho no ar. Vai, tem que ter esse pneu aqui. Ah, também a moto quase não roda, né? Mas é rodar assim, dar umas rodinhas mesmo, né? Né? Tá aqui, ó. O cubo, né? Titã, lógico, certo. Dá dormir, né? Também, né? Para dar certo. Os arozinhos é de pop, né? Tem o aro de pop, né? O arozinho de pop. Né? Ficou muito bom. Um pedizinho bonitinho também. Ah, o pneu tá até meio rachando, porque tem um tempo que eu me quebrei, essa moto ficou muito tempo parada também, né? Ficou muito tempo parada. Minha irmã dá uma roda, né? Mas era pouco. Né? Aí tá aqui. Tá aqui a outra roda também. A outra roda aqui. A outra roda aqui. Rapaz, até sujo, mas também eu estava meio chovendo. Sabia que tá chovendo hoje pra fazer o vídeo, rapaz? Aí de bicho também, né? O cubozinho da pop, né? Também, né? Pneuzinho, balãozinho, do jeito que eu gosto. Oh, rapaz, esse pneu é bonitinho demais. Você gostaram também do pneu? Eu gostei demais. Ah, esse pneu aqui já tá com 3 anos, tá aqui. Desde o tempo que eu tinha equipe alta performance, mas um menino, eu tenho esse pneu até hoje. O pneuzão tá aí vivendo aí, ó. É, pneuzão rei doido, né? Não acabe, meu filho, pelo amor de Deus. Vamos lá. Esse kit aqui, galera, ó, como eu disse naquela hora lá, fosse um kit menorzinho, ela dava mais sinal ainda essa moda, né? É titã o kitzinho dela, ó. Titã, né? Ó, tem um portazinho correndo também. Deixa a moto tá suja, mas corre de ser. Tá chovendo, eu não sabia. O dia que a gente vai fazer vídeo show, né? Vamos lá. A balança, galera. A balança já é da pop, né? É da pop. Mas é o seguinte, essa moça aqui é de Bros. A moça de Bros, né? A moça de Bros. Foi toda a adaptação. Por que que eu botei essa balança aqui nela? Outra coisa também, a balança dela não tá aguentando e nem os cubos dela. Tinha que trocar a roda traseira completa, as duas rodas, quer dizer. Não aguentava. Outra interferência também, os cubos. Na hora que eu dava uma rota, na mão se quebrar a raio com o cubo e tudo, arrancava até os parafusos. Quebrou até esse parafuso aqui, arrancou foi com tudo. Do outro cubo, que era assim, um parafuso atravessado aqui.
Arrancou, foi tudo aqui. Fui dar uma roda no meio de uma rataísa, uma minha irmã. E aí fomos dar na rua, mas a primeira moto que a gente compra assim pequenininha, puf, quebrou toda as rodas, fei, né? Aí não, é o seguinte, vai resolver esse problema. Vou botar logo duas rodas logo, né? Dar duas rodas logo novas, tem logo cubo e tudo, né? Resumindo, né? Resumindo aqui, pronto. O papai da balança, também não era boa também. Era muito fraca, mas essa aqui eu ralei dizer negócio. Essa aqui, logo vou ter que botar outra também, né? Porque aqui é bom botar uma de... E que tem ProLink. Porque aqui não vai aguentar. O Mike foi um reforço aqui, o menino lá da MDA, assim, o Alan. Mas, por causa do peso, essa moto aqui, Sandra. Eu, minha irmã e o menino que testa o motor dela, né? O Mike, o Alan. Se botar uma pessoa mais de 80 kg aqui, ela achata a moto, né? O quadro não é resistente pra pessoa muito pesada não, né? Mas é uma moto muito boa. É uma moto pra criança, né? Uma moto nem pra mim não é não. Caboclo desse tamanho, né? Caboclo desse tamanho aqui. Eu porque eu só tenho 70 quilos. Ai, que gostosura. Que demais, é. Agora. Agora, negada. Agora vamos pra parte aqui. Ó, aqui esse aqui quebrou aqui, essa base. Eu deixei ela cair no chão e quebrou. Fui. Tem uma solda aqui, esqueci. Tá aí dar uma bicha de sprayzinho preto aqui, que eu sou o rei do spray. Mas logo vou botar. Olha, a galera fica perguntando, máscara, você tem uma Dory na minha moto? Não tenho Dory, meu filho. Não tenho Dory aqui. É só a capinha aqui pra não queimar minha perna. Você tá vendo minha perna aqui? Olha o rei da minha perna aqui, olha o rei, tá? Toda queimada, aqui. Toda queimada aqui, olha. Mas por causa de quê? Por causa disso aqui. Que isso aqui, ó. O Mike arrumou isso aqui da Dory, né? Outra coisa também, como... Olha o carburador da bichona, galera. Ei, negado, aí, ó. Isso aí é 230. Aí você sabe que a tocada é doida. Ela é forte demais, né? Aqui, ó. A camisa também, ó. O Mike preparou, é 200. É, tá com camisa de 200 agora, esse motorzinho aqui. Camisa de 200. Só não tem virabrequinha, né? Já tá bom demais. Embreagem é 6 molas. Preparada 6 molas. Até quando vai apertar na embreagem, é mais duro, né? Como as outras. É porque aqui, na filma aqui, na pensa, ah, essa embreagem aqui é molinha. É nada, rapaz. É 6 molas que é preparada aqui. E meu filho, aqui foi feita, foi 3 anos estudando essa moto para ficar boazinha, né? E tá aí. Eu gostei da moto, vamos ver aqui do outro lado aqui, esse adesivo aqui, aqui é a cara do máscara. É demais, né? O adesivo da galera que eu tenho na minha moto também, ficou bom. Kawasaki, né? É, tá aqui a bichona aí, KXF, ó, o adesivo do Hugo, 1000 graus, né? Tá aqui, olha aqui o pedalzinho também bonitinho que eu botei lá no Mike também, né? MD Racing, ó, de marcha. Eu gostei demais desse pedalzinho, viu, galera? Gostei demais. Aí a moto toda bacana, adesivo da MD Racing, negado Guarumi Grau, Unis. Quem quiser mandar adesivo pra mim, galera, eu boto na minha moto também. Eu aqui tá mexendo, aqui o adesivo do Dudu Céu, o homem das câmeras, o homem que ajudou também na câmera e forneceu o microfone, o caso da memória. O escapezinho aí, ó, é da Bis, né? Da Bis 100, ó, né? Aí ficou bem bonitinho o escape, né? Show de bola, viu? Gostei. Esse escapezinho aqui já tá bem. Olha, era todo preto quando veio esse escape. De tanto dar pau nela aí, a rocha tá pra descer o nó mesmo, tá aí, ó. Aí o que tá faltando mesmo nessa minha moto mesmo, galera, agora aqui, sabe o que é mesmo? É só um freio a disco traseiro mesmo. Por causa, quando eu tô empinando, eu boto na banguela. Se eu for querer encostar essa rabeta aí, raspar tudo aí, né? Fazer o raspão quilométrico na minha moto, máscara no raspão quilométrico. Aceitei a narração, vai começar a encerrar. Mas não dá, por causa que o freio é muito violento. Eu vou mostrar pra vocês no outro vídeo que eu vou fazer aí já, andando com ela, vendo como é a força da bichinha, como ela se comporta no assalto, como é o freio dela. Vocês vão ver agora no próximo vídeo agora que eu vou fazer agora. E voltando aqui, o freio é muito doido. Quando eu empino a bichinha, faz assim de uma vez. E eu tenho que dar um freio nela. Não botei o carro aqui agora, eu tenho que trabalhar mais pra me gastar o dinheiro. Mas que você gastou muito nela, gastei, meu filho. Gastei. Essa moto aqui, não tem que eu comprei ela, foi um sabe, 1800 nela. Deu um celular, deu a bicicleta, né? Deu um celular, deu uma bicicleta. Deu um negócio de motocross pro cara. E deu um dinheiro pra ele. Rapaz, sabe, por 1800 essa motinha mesmo. Meu, essa minha foi uma troca doida mesmo. Mas não tava deixei, tá? E lá eu gastar. MD Racing foi um projetinho pra mim. Eu fui lá, mas eu quero a moto desse jeito. Porque eu quero desse jeito. E eu quero desse jeito mesmo, né? E tá aí. A moto ficou do jeito que eu quero. Gostei. Tá faltando algumas coisas? Tá. Tá faltando algumas coisas, mas devagarzinho. Mas se você tem dinheiro, não tem dinheiro, meu filho. Eu trabalho.
você ter fé em Deus, trabalhar, seja honesto, em qualquer trabalho que você for, não tem inveja de ninguém. Tá aí. Aí com som, trabalhozinho, a morte vai ficando boa, vai ficando do jeito que a gente quer, né? Tá aí. Você também pode trabalhar, pode comprar sua motinha também. Nada de enrejar ninguém. Ah, isso é o quê? O caboclo ali tem um negócio ali. Como é que ele consegue aqui? Meu filho, raver de onde ele faz as coisas. Não seja invejoso na vida. Seja trabalhador. Não é? Aí, ó. Né? Aí, galera. Um vídeozinho bacana pra vocês aí. Espero que vocês gostem aí. Um abraço pra vocês todos aí, viu? Que tá me acompanhando aí. Os inscritos aí. A galera do Free Fire também. Também comigo aí. MD Racing. Os meninos da pastelaria ali também. Mandaram dar uma alô pra eles. Eu não dei ele, mas tô dando agora, né, negada? Negada da pastelaria aí. Um abraço para todos vocês aí, galera, viu? Gostou aí. Quem gostou do vídeo aí, tá aí o vídeo explicando sobre uma mini moto. Em breve vai ter vários vídeos dela. Tá aí. E espero que vocês gostem. Eu só digo agora para vocês. É demais. Ah! Abraço para todos. Um beijo para vocês. É demais.